Fala galera do YouTube, beleza? Bom pessoal, unboxing aí pra vocês, RX 5500 XT, modelinho SJS, na verdade esse é um modelo ASUS, tá rapaziada? E vai estar passando pra vocês aí o valor que foi pago, beleza? Não fui taxado nessa placa. E bom rapaziada, a gente vê aqui de cara que é uma placa que tem uma construção muito boa, né? Tendo em mente que é o modelo ASUS. Ela possui ali, rapaziada, tá aí, eu vou mostrar para vocês aí, RX 5500 XT. É uma placa que possui três heat pipes aí bem grossos, como vocês podem ver aí, né? Tem dois de um lado e um do outro. Ela tem um conector de 8 pinos, tem esse nomezinho aí escrito Radon. Vocês podem ver ali que também tem o dissipador no VRM da placa mãe, né? Tem ali os thermal pads nas memórias, possui aí uma conexão HDMI 3 DisplayPorts, tá aí o outro heat pipe, conector de 8 pinos e a placa veio impecável, estado de nova, muito, muito bem conservada. Possui duas fans ali bem grandes, tá rapaziada? E bom, a gente vai fazer agora todos os testes na placa e daqui a pouco eu volto, beleza? Bom pessoal, voltei, já estamos com a nossa 5500 XT aqui instalada, só para vocês. Aqui, RX 5500 XT, as configurações dela tudo certinho, ok? E a gente vai estar testando aqui com o Ryzen 5 2600, já é suficiente para dar conta dela, ok? Então eu vou estar testando em alguns games mais recentes, ok? E daqui a pouco eu volto para passar o feedback final. Bom pessoal, o primeiro game que a gente vai estar testando aqui é o Battlefield 2042, mostrar para vocês aí as configurações. Estamos rodando o game em Full HD e o preset está no preset do baixo com o FOV em 105, ok? E bom rapaziada, aqui no BF a gente teve aqui uma média de 77 FPS, então ficou bem bacana aqui o desempenho, nossa plaquinha ali sendo bem usada ali no seu uso máximo. E é isso rapaziada, vamos partir para um próximo game. Bom rapaziada, próximo game, Warzone 2.0, mostrar para vocês as configurações. Estamos rodando o game pessoal em Full HD, o preset está no preset do baixo e o FOV está em 120. Bom rapaziada, aqui no Warzone 2.0 tivemos uma média de 82 FPS, então vocês podem ver ali que nossa plaquinha está no uso máximo e uma boa taxa de quadros. E é isso rapaziada, vamos partir aí para um próximo game. Bom pessoal, o próximo game aqui, God of War, mostrar para vocês as configurações. Bom rapaziada, a gente está rodando o game em Full HD e o preset pessoal está no preset do original com as texturas no Ultra. Bom rapaziada, aqui no God of War a gente teve uma média aí de 72 FPS, ficou bacana o desempenho, plaquinha ali no uso máximo. E é isso pessoal, destacar esse modelo aí, ó, como God of War todo mundo sabe que é o jogo que estressa muito o GPU. A gente está com a temperatura ali em 60 graus, pessoal. E, bom, pessoal, é isso. Vamos partir aí para um próximo game. Bom, pessoal, o próximo game é Resident Evil 4 Remake. Mostrar para vocês as configurações. Bom, rapaziada, estou rodando em Full HD e vou passando para vocês aí o restante das configurações. Aí, né, a gente colocou ali algumas coisas no alto, outras no médio, tal. Tá bem mesclado, né? E bom rapaziada, aqui no Resident Evil 4 Remake a gente teve uma média de 62 FPS, então ficou bem bacana o desempenho, tá? Lembrando que ainda não saiu drivers de otimização para o game, só deve sair aí na versão final, mas por esse teste inicial aqui tá rodando muito bem rapaziada. E é isso, vamos partir para um próximo game. Bom pessoal, o próximo game, Hogwarts Legacy, mostrar para vocês as configurações. Bom rapaziada, eu tô rodando o game aqui em Full HD, aí, e o preset rapaziada, tá no preset do médio, tá aí para vocês, tudo no médio. E bom rapaziada, aqui a gente teve uma média de 65 FPS, então ficou bacana o desempenho, plaquinha no uso máximo, e é isso rapaziada. Bom pessoal, voltei, então vocês viram aí todos os testes com a placa e a placa se saiu muito bem. Destacar para vocês a construção dela que é muito boa. Aqui eu testei aqui, vocês viram que é uma placa bem fria também. As fãs são excelentes, totalmente silenciosa. Então eu digo sem sombra de dúvida para vocês que
é um dos melhores modelos chineses aí que surgiu agora, né? Que na verdade é um modelo Asus, né? Aquele outro modelo chinês, ele tem um certo problema que as fãs passou de 60% começa a fazer um pouco de barulho. E também ela tem uma construção mais simples, os heat pipes são bem mais finos, então ela esquenta mais, né? Você é obrigado a usar a placa com undervoltage, não que isso seja um problema, é até bom que você fazendo undervoltage você poupa mais tensão da placa, com isso ela consome menos, no final do mês a sua energia agradece e também vai exigir menos fonte, né? Então essa daqui você não precisa fazer undervoltage, né? Ela ficou ali na faixa dos 60 a 63 graus no máximo, mas se você quiser fazer, cara, para economizar energia, eu vou deixar no final do card o tutorial do undervoltage que eu fiz para aquele modelo da China, né, que é 51RI, MLLSE, para aqueles modelos, e você pode usar aqui também. Eu testei aqui, eu nem usei com undervoltage, mas eu fiz o teste aqui, ela fica 55, 58 graus e consome menos energia. Então, é o melhor modelo, as fãs também é um destaque, que não faz barulho nenhum, você pode colocar ali até 80% que você não escuta barulho nenhum, cara. É bem silenciosa, gostei bastante desse modelo. Infelizmente a SJS não tá tendo mais esse modelo, agora eles estão trabalhando com aquele modelo chinês, ok? Não que seja ruim, mas ele, a única desvantagem é que as fãs fazem um pouco mais de barulho e ela trabalha uns 10 graus acima em relação a este modelo aqui, ok? E é isso, rapaziada, eu vou finalizando o vídeo por aqui. Qualquer coisa, eu vou deixar o link, se eu achar algum modelo semelhante a esse, eu deixo para vocês na descrição, ok? E mais também, né, tem a opção da 1660 Super, né? Porque na época que eu comprei a 1660 Super custava R$800 e agora a gente tem 1660 Super custando R$590 e foi o mesmo modelo que eu paguei neste modelo aqui no mês passado. Mas é um ótimo modelo, mas agora com a 1660 Super eu não sei se vai permanecer nesse preço. É melhor pegar a 1660 Super, que é um pouco mais rápida. Mas para quem pegou esse modelo, se deu muito bem, ok? E é isso, rapaziada. Não esqueça de conferir links aí na descrição. Vai ter link de placa de vídeo, processador, Ryzen, tudo que você procurar aí na questão de hardware vai estar aí na descrição, ok? Dúvida, deixa nos comentários. Sempre que possível, eu respondo vocês. Ótimo sábado a todos e fui!